7 minutos de HIIT funcionam para emagrecer? Será? Eu vou te explicar aqui duas visões, duas situações diferentes para você entender se 7 minutos realmente funcionam. Eu sou o Rodrigo HIIT, sou personal trainer e se você não é inscrito aqui no canal, se inscreve, tamo junto, ativa as notificações no sininho, que semanalmente vou estar aqui produzindo conteúdo para você tomando meu mate. Vamos lá então, 7 minutos funcionam? Funcionam sim para emagrecer. Se você é um sedentário e não faz absolutamente nada de exercício, 7 minutos por dia vão fazer você emagrecer. Sim, só que talvez nos 2, 3 primeiros meses. Depois, 7 minutos vão ser muito pouco tempo para você continuar emagrecendo ao longo dos outros meses. Entendeu? Então, assim, se você quer ter um emagrecimento duradouro, emagrecer o ano inteiro, 7 minutos serão insuficientes para você chegar nesse resultado. Você vai precisar treinar mais tempo, de 20 a 30 minutos de treinamento HIIT em alta intensidade. Agora, por outro lado, 7 minutos por dia. Se eu escolher 7 minutos por dia ou 7 minutos 3 vezes na semana, o ano inteiro... para que isso vai me ajudar para emagrecimento duradouro? Já vimos que não, né? Mas se você tem diabetes, hipertensão, asma, doenças crônicas, né, síndromes metabólicas, isso vai te ajudar muito a melhorar a sua doença, com certeza. Então são essas duas visões. A visão 1, 7 minutos por dia, 3 vezes na semana ou todos os dias vai fazer você emagrecer nos 2, 3 primeiros meses, mas não o ano inteiro. E a visão 2 é que se você tem alguma doença crônica, síndrome metabólica, se você escolher treinar 7 minutos por dia, todos os dias ou 3 vezes na semana, vai ajudar a melhorar muito a sua doença, mas você não vai emagrecer o ano inteiro. Entendeu? Então na questão das doenças vai melhorar muito... os níveis de LDL, HDL, triglicerídeos, quem tem hipertensão, a pressão vai dar uma melhorada na pressão, sistólica e diastólica, enfim, então são essas duas visões. Então 7 minutos de HIIT ajudam sim a emagrecer, mas não o ano inteiro, mas ajuda na questão das doenças crônicas e síndromes metabólicas. Espero ter ajudado vocês, e se você não me segue lá no Instagram ainda, segue aqui, ó, @ Rodrigo HIIT. Lá estou diariamente postando stories e mais conteúdos para vocês. Espero ter ajudado e até o próximo vídeo. Beijo, bom mate aí para vocês.